Este é um programa protegido por direitos autorais da Pronet do Brasil. Sua reprodução é proibida. A aquisição desta fita é opcional e não reembolsável. TBPR 151. Eu sou o Diamante. Tinha que cambiar quando eu entrei neste negócio. Eu tinha que mudar quando eu entrei nesse negócio. Porque eu não sabia nada sobre o êxito. Porque eu não sabia nada sobre o sucesso. Pero hay muchas personas allá afuera que dicen. Mas existem muitas pessoas aí fora que dizem que o êxito vem através da sorte, que o sucesso vem através da sorte, que vem a la gente que são escolhidas, que vem através das pessoas que são escolhidas, que é um destino que não podemos fazer nada, que é um destino que não podemos fazer nada, se não somos os elegidos, se não somos os escolhidos. E les digo uma coisa. E eu digo a vocês uma coisa. Eu nunca he visto um doutor. Eu nunca vi um doutor que o doutor estava, como se diz, birthing babies. Havia um doutor que estava fazendo partos. Parto. Que quando sacava o niño, que quando a criança sai, lo miraba y decía, este va a ser un fracasado. Olhava para o bebê e dizia, esse vai ser um fracassado. Este va a ser un millonario. Esse vai ser um milionário. Este va a ser un médico. Esse vai ser um médico. Este va a ser un loco. Esse vai ser um louco. No. Não. No funciona así. Não funciona assim. Nosotros no podemos escoger. Nós não podemos escolher. ¿En qué país nacimos? ¿En qué país nacemos? ¿Quiénes son nuestros padres? ¿Quién son nuestros pais? Ciertas cosas genéticas, el color de pelo, ojos, etcétera. Ciertas cosas genéticas, la cor del cabello, dos ojos y etcétera. Pero sí, como seres humanos, mas sim, como seres humanos, podemos escoger los hábitos que vamos a desarrollar. Os hábitos que vamos desenvolver, lo que vamos a pensar, o que vamos pensar, e as decisões que vamos a tomar em nossas vidas, e as decisões que vamos tomar em nossas vidas. Míralo desta forma. Olhem dessa maneira. Tu mente é como uma computadora. Sua mente é como um computador. E aí adentro em tu mente tienes um programador de computadora. E aí dentro da tua mente tem um programador de computador. Un tipo pequeñito, un cara pequeñinho, y él se sienta ahí todo el tiempo en esa computadora dentro de tu mente. Y él se sienta ahí todo el tiempo dentro de esa computadora en su mente, teclando, digitando todo lo que tú escuchas, todo lo que você escuta, ves, ve, tocas, toca, pruebas, prova, hueles, cheira. Y lo está programando todo constantemente. Y te está programando todo constantemente. Y además de eso, y a más de eso, está grabando las sensaciones y emociones y sentimientos. Está grabando las sensaciones y las emociones y los sentimientos que estás teniendo cuando estás escuchando, viendo, tocando, oliendo. Que você está tendo quando está escutando, vendo, tocando e sentindo. Então ele toma toda essa informação e la archiva em uns arquivos que temos em nossas mentes. Então ele toma toda essa informação e arquiva em todos os arquivos que temos na nossa mente. Se tem outras experiências similares, se você tem outras experiências similares, lo archiva com essa informação. Então arquiva com essa informação. Si no existe información similar, si no existe información similar, crea nuevos archivos, crea entonces nuevos archivos y trata de determinar qué es lo que significa esto que acaba de pasar y busca determinar qué significa eso que acaba de acontecer. Y si la persona, y si la persona es básicamente negativa, es básicamente negativa. Le va a dar significado negativo a casi todo lo que le pasa. Va a dar un significado negativo a casi todo lo que acontece. Y si la persona es básicamente positiva, y si la persona es básicamente positiva,
va a buscar solución si es un problema. Vai buscar solução se é um problema. O va a utilizar la información para crear una creencia propia más grande. O va a buscar a informação para criar uma crença mais maior. Tú y yo no escogimos la programación que tenemos ahora mismo en nuestra mente. Você e eu não escolhemos a programação que temos exatamente agora na nossa mente. Não sabíamos como funcionava nossa mente. Não sabíamos como funcionava a nossa mente. Não sabia o que estava passando. Não sabíamos o que estava acontecendo. Não sabíamos que cada vez que nossos padres diziam "No, tu não puedes". Não sabíamos que cada vez que nossos pais diziam "Não, você não pode". Que cuando la maestra en la escuela decía si sigues así vas a terminar en la cárcel. No sabíamos que cuando la profesora decía si você continúa así va a terminar la cadeia. Que cuando el tío te decía eres un niño travieso. Que cuando seu tío decía você es un garoto travieso. Ellos no entendían que cada cosa que nos decían nos estaba programando para el futuro. Eles não sabiam que cada coisa que nos diziam estavam programando a nós para o futuro. E tu e eu hoje dia vivimos o resultado dessa programação. E você e eu hoje em dia vivemos o resultado dessa programação. Pero ahora les digo una cosa. Agora eu digo para vocês uma coisa. Desde hoy en adelante, desde hoje para frente, tú puedes tomar control de la programación de tu mente. Você pode tomar controle da programação da sua mente. Tú puedes decidir poner información en tu mente que te va a ayudar en la vida. Você pode decidir pôr informação que te vai ajudar na sua vida e não permitir entrar informação que te vai destruir a vida. E não permitir entrar informação que vai destruir a sua vida. Os seres humanos têm o poder de decidir. Os seres humanos têm poder de decidir. E esses seres humanos somos tu e eu. Somos eu e você. Que vas a hacer? O que vai fazer você? Quando eu entrei neste negócio, me di cuenta. Quando eu entrei nesse negócio, eu percebi que tinha muito, muito que cambiar. Que eu tinha muito, muito que mudar. Pero sabes que el cambiar no es cómodo. Mas você sabe que mudar não é confortável. Nosotros los seres humanos resistimos el cambio. Nós, seres humanos, resistimos às mudanças. Porque nos acostumbramos a coisas que, aunque sean incómodas. Porque nós nos acostumamos a coisas que, também sendo incómodas, estamos em uma situação que somos comodamente incómodos. Estamos numa situação que somos comodamente incómodos. Porque todos. El miedo de lo no conocido es el miedo más grande que existe en la vida. Porque el miedo do no conocido es el miedo más grande que existe en la vida. ¿Te acuerdas cuando te enseñaron este negocio por primera vez? ¿Você se lembra quando te mostraram esse negócio pela primeira vez? Si eras como yo, si era como eu, yo quería creer. Eu queria acreditar. No creía, não acreditava, pero quería creer. Mas queria acreditar. Uma das coisas que me dava muito medo quando vi este negócio. Uma das coisas que me dava muito medo quando vi esse negócio. Quando o Tim me ensinou o plano. Quando o Tim me mostrou o plano. Eu lhe disse, Tim. Eu disse para ele, Tim. Eu entro se não tenho que fazer o que tu haces. Eu entro se não tenho que fazer o que você faz. E ele me disse, que o que eu hago de quê? E ele me perguntou, o que eu faço o quê? E eu lhe digo, de parar-me a hablar ante de la gente. De falar em frente às pessoas. Aqui em la escuela, tenían los reportes orales. Aqui na escola tinham as provas orais.
lees un libro, tienes que ir a la escuela a dar un reporte oral, ¿verdad? Você lê um livro, tem que ir para a escola a fazer uma prova oral, certo? Pues yo era el niño que no iba a la escuela ese día. Pois eu era o garoto que não ia à escola nesse dia. La maestra me ponía cero. A professora me colocava zero. Pero a mí no me importaba. Mas a mim não me importava. Porque yo tenía pánico de hablar en público. Porque eu tinha pânico de falar em público. A lo mejor tú dices, ¿y por qué lo haces ahora? Talvez você pergunta, ¿por qué você faz agora? Bueno, en el colegio nunca me ofrecieron $100,000 al año por dar reportes orales. Bom, na escola não me ofereceram nunca $100,000 para fazer provas orais. Déjame contarles una breve historia. Deixa eu contar para vocês uma breve história. Cuando yo entré al negocio, quando eu entrei no negócio, yo llevaba toda mi gente, todos mis prospectos. Eu levava todas as minhas pessoas, os meus prospectos, a las reuniones que estaba haciendo Tim Foley. As reuniões que o Tim Foley estava fazendo. Pero después de unas semanas, mas depois de algumas semanas, me cansé de correr atrás dele constantemente. Me cansei de correr atrás dele constantemente. Miami. Miami. Fort Lauderdale. Fort Lauderdale. Perrine. Perrine. Homestead. Homestead. West Palm Beach. West Palm Beach. Boca Raton. Orlando. Me cansé. Me cansei. Y dije. Y dije. A lo mejor si yo enseño el plan, esto se pone un poco más fácil. Quem sabe se eu mostro, se eu me ponho a mostrar o plano, isso se torna mais fácil. Y entonces hablé con Tim. Então falei com Tim. Y él me dijo, ¿sabes qué, Carlos? E ele me falou, sabe o que, Carlos? Si tú tomas el plan y lo pones en unas tarjeticas de estas de 3x5, se você coloca o plano e coloca numas, se você pega o plano e coloca numas nos cartõezinhos de 3x5, tú puedes pararte delante de la pizarra usando las tarjetas. Você pode ficar de pé na frente do quadro usando esses cartões e puedes enseñar el plan e pode mostrar o plano. Yo dije, qué idea más genial. Yo pensé, qué idea genial. Entonces, pues, eso fue lo que yo hice. Então, isso foi o que eu fiz. Hice mis tarjeticas con todo el plan escrito. Fiz meus cartõezinhos com todo o plano escrito. Y la noche que iba a dar mi primer plan. E na noite que eu fui mostrar o meu primeiro plano. Tim me había hablado y me había dicho muchas cosas anteriormente. Tim havia falado para mim muitas coisas anteriormente. Me había dado un libro que se llama La magia de pensar en grande. Había dado para mí un libro que se llama A magia do pensamento grande, de pensar en grande. Y en ese libro yo conocí las razones del fracaso más prevalente en el mundo. E nesse livro eu conheci as razões do fracasso mais prevalentes no mundo. Una de ellas era una enfermedad. Uma delas era uma enfermidade que se llamaba excusitis, que se chamava desculpites. E eu tinha essa enfermedad. E eu tinha essa doença. Outra enfermedad era algo que se chamava el miedo. Outra doença era algo que se chamava o medo. E eu tinha essa enfermedad também. E eu tinha essa doença também. Miedo del fracaso. Medo do fracasso. Medo del rechazo. Medo de ser rechazado. Medo del éxito. Medo do sucesso. Miedo de todo. Medo de tudo. E leí una frase de tres palabras. E li uma frase de três palavras que decía esto. Que dizia isso. Acción cura miedo. Ação cura medo. Y entonces Tim me había dado también otro libro. Então Tim me tinha dado outro livro de una persona que fue vendedor y era muy tímido. De uma pessoa que foi vendedor e era também muito tímido. Y una técnica que él usaba. E uma técnica que ele usava era antes de entrar en sus entrevistas.
era antes de entrar nas suas entrevistas, se parava alante de um espejo, ficava de pé na frente de um espelho e se hablaba él mismo e falava para ele mesmo. Pues entonces yo entré en el baño en la primera reunión. Então eu entrei no banheiro na primeira reunião. Entré al baño y me puse a hablarme a mí mismo. Entrei no banheiro e comecei a conversar comigo mesmo. Y dije, eres el mejor. E disse, você é o melhor. Va a ser el mejor plan que ha visto nadie. Vai fazer o melhor plano que nunca ninguém viu. Todo el mundo se va a auspiciar esta noche. Todo mundo vai se patrocinar essa noite. Y me entusiasmé. E me entusiasmei. Tú dices, você, eres loco? É louco? Pregunta. Pergunta. ¿Qué prefieres ser? Que você prefere ser? Loco y rico. Louco e rico. O sano y quebrado. Ou são e quebrado e duro. Pues yo salí de ese baño con un entusiasmo increíble. Bom, eu saí desse banheiro com entusiasmo incrível. El único problema es que cuando estaba saliendo del baño, o único problema era que quando eu estava saindo do banheiro, se me caem las tarjeticas donde tenía escrito el plan. Caíram os cartõezinhos que eu tinha o plano escrito. Y no las había enumerado. Eu não tinha colocado números nelas. En ese momento todo el entusiasmo, nesse momento todo o entusiasmo, toda la confianza, toda a confiança, se fue corriendo para el otro lado, foi correndo para outro lado. Pero en ese momento el dueño de la casa me estaba presentando ya. Mas nesse momento o dono da casa já me estava apresentando. Yo estoy seguro que yo salí a esa pequeña reunión. Eu tô seguro que eu saí dessa primeira reunião. 4 ou 5 pessoas aí solamente. 4 pessoas aí somente. E eu sei que eles podiam ver as rodillas minhas temblando dentro de meus pantalones. Eu sei que eles podiam ver os meus joelhos tremendo. Me parei alante deles para falar. Eu fiquei na frente deles para falar. Abri a boca. Abri a boca. E não saiu nada. E não saiu nada. Lo único que se me ocurrió, o único que passou pela minha cabeça, foi virar-me, parar-me alante de la pizarra, ficar de frente para o quadro, sacar mis tarjeticas, tirar meus cartõezinhos e empezar a decir, e começar a dizer: esta noche vamos a hablar de tener un coche, de tener una casa, de tener de tener tus sueños, de vas a ser rico, vas a tener esto, vas a tener lo otro. Miré por mi hombro a ver si todavía estaban ahí. Olhei por cima do ombro para ver se eles ainda estavam aí. Esa noche yo enseñé el plan en 7 minutos y medio. Essa noite eu mostrei o plano em 7 minutos e meio. Yo tengo el récord. Eu tenho o recorde. Por el plan más corto en la historia de Amway. Pelo plano mais curto na história da Amway. Y esa noche Tim Foley estaba ahí para ayudarme en mi primer plan. E essa noite o Tim Foley estava aí para me ajudar no meu primeiro plano. Y cuando yo terminé mi discurso de 7 minutos, e quando eu terminei o meu discurso de 7 minutos, yo dije, "Ahora", eu disse agora, les quiero presentar, eu quero apresentar a vocês a la persona que me ha enseñado todo lo que yo sé de este negocio. A pessoa que me ensinou tudo que eu sei desse negócio. Y ahí entró Tim. E então entrou o Tim. Y Tim dijo, sí, Carlos es nuevo en este negocio y esto y lo otro. Déjame enseñarte 2 o 3 cositas nada más que se le olvidó. Tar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 a. Y en 1 hora terminó. Pero ¿sabes qué? Mas você sabe de uma coisa? Todo el mundo entró. Todo mundo entrou. Y yo no me morí. E eu não morri.
Yo dije, yo puedo hacer esto. Eu falei, eu posso fazer isso. Agora, tenía otro problema. Había un otro problema. Y señoras, fíjense bien. Y vocês, senhoras, prestem bem atenção. Deben apoyar a su esposo. Vocês devem apoiar o seu esposo. Carmen me estaba apoyando. A Carmen me estava apoiando, estava me apoiando. Pero tenía una forma muy extraña de apoyarme. Mas tinha uma forma muito estranha de me apoiar. Ella se sentaba durante mi plan. Ela se sentava durante o meu plano e tomava notas. E tomava notas. Pero las notas que ella tomaba, mas as notas que ela tomava era de todo lo que yo estaba haciendo mal en el plan. Era de tudo que eu estava fazendo de errado no plano. Entonces cuando yo terminaba el plan me decía todo lo que yo había hecho mal. Então quando eu terminava o plano me dizia tudo que eu tinha feito mal no plano. Y ella me decía, pero es que eres muy aburrido, Carlos. E ela me dizia, é porque você é muito chato, Carlos. Eres muy seco. Você é muito seco. ¿Por qué no dices un chiste o algo? Por que não conta uma piada ou alguma outra coisa? Entonces yo iba a los opens. Então eu ia nas reuniões abertas. E eu via gente como Tim Foley, como Bill Childers. E eu via as pessoas como Tim Foley, Bill Childers. E eu tomava nota de todos os chistes. E eu tomava nota de todas as suas piadas. Entonces yo iba a la casa y lo practicaba. Então eu ia para casa e treinava. E venía una reunión. Então vinha uma reunião. E contava el chiste. E contava a piada. Y yo me reía. Y yo ría. Y el resto de la gente. Pero ¿sabes qué? Mas você sabe de uma coisa? No me morí. Eu não morri. Tim, que sabía que yo necesitaba apoyo. O Tim, que sabia que eu precisava de apoio. Iba a mis reuniones al final. Ele ia nas minhas reuniões ao final para ver como ia a coisa, para ver como ia a coisa, como andava a coisa. Então o Tim me dizia: "Oye, Carlos". Então o Tim me falava: "Escuta, Carlos, tienes que sonreír. Você tem que sorrir. Sonríete durante el plan. Sorria durante o plano". Pero yo estaba muy nervioso. Mas eu estava muito nervoso. Entonces Tim se paraba atrás en la sala donde estaba dando el plan. Então o Tim parava, ficava de pé na sala no fundo, onde eu estava mostrando o plano. Atrás de todo el mundo. Atrás de todo mundo. E se parava na ponta de los pies. E ficava em pé na ponta dos pés. E hacía com os dientes grandes esos que tiene él. E fazia assim com os dentes grandes que ele tem. Ou seja, diciéndome: "Sonríe, sonríe". Ou seja, me dizendo: "Sorria, sorria". E pero yo estaba muy nervioso. Mas eu estava muito nervoso. E entonces un día, então um dia, me dijo: "Óyeme, Carlos". Me falou: "Escuta, Carlos. ¿Sabes la diferencia entre una persona nerviosa? Sabe a diferença entre uma pessoa nervosa e uma pessoa super entusiasmada? E uma pessoa super entusiasmada? Fíjate. Presta atenção. Esta es una persona nerviosa. Essa é uma pessoa nervosa. ¿Ok? ¿Ok? Ahora, esta es una persona súper entusiasmada. Ahora, esa es una persona súper entusiasmada. Y al fin me entró, me entró. Y hasta que fin entró. Yo era tan cabeza dura. Yo era tan cabeza dura. Bueno, fíjate, yo he cometido todos los errores que se pueden cometer en este negocio. Bueno, presta atención, yo cometí todos los errores que se puede cometer en este negocio. La mayoría de ellos dos veces para estar seguro que era error. A mayoría de ellos dos veces para tener certeza que eran erros. Pero aquí estoy. Mas aquí yo tô. Diamante ejecutivo. Diamante ejecutivo. Señores, señores, las únicas personas en este mundo
as únicas pessoas nesse mundo que não cometem errores, que não cometem erros, são os mortos. São os mortos. Hacia el éxito, no teu caminho até o sucesso, tienes que no, o sea, no puedes tener miedo a cometer errores. Você não pode ter medo de cometer erros. Tienes que tomar el hábito. Você tem que tomar o hábito de ação, de ação, de tomar ação, de ter ação. Por eso es que el sueño es tan importante. Por isso o sonho é tão importante. El sueño es lo que te motiva a tomar acción. O sonho é o que vai te motivar a tomar uma ação. ¿Qué es lo que es un sueño? O que é um sonho? Es la cosa que cuando estamos durmiendo por la noche nos levantamos gritando. É a coisa que quando estamos dormindo de noite a gente se levanta gritando? No, esa es una pesadilla. Não, isso é um pesadelo. Pero fíjate, vivimos en un mundo negativo. Mas presta atenção, a gente vive num mundo negativo, donde cuando hay una persona, aonde quando existe uma pessoa que no trabaja, que não trabalha, y siempre piensa en castillos en el cielo, e sempre pensa em castelos no céu, lo llaman soñador. Chamam ele de sonhador. Pero ese no es un soñador. Mas esse não é um sonhador. Ese es un hombre de fantasía. Esse é uma pessoa que vive de fantasia. Eso es fantasía, no sueño. Isso é fantasia, não sonho. Sueño requiere compromiso. Sonho requer compromisso. Un sueño es algo que tú quieres ser, realizar, lograr o cambiar. Um sonho é algo que você quer ser, conquistar, mudar. Que estás disposto a trabalhar para hacerlo. Que você está disposto a trabalhar para fazer. Requer compromisso. Requer compromisso. Nadie se va a ser millonario en este negocio de la mañana a la noche. Ninguém vai se fazer milionário nesse negócio da manhã até a noite. Requer trabalho. Requer trabalho. Requer cambio. Requer mudança. Por eso es tan importante escuchar cassettes. Por isso é tão importante escutar cassettes. Por eso es tan importante leer todos los días. Por isso é tão importante ler todos os dias. Por eso es tan importante ir a seminarios. Por isso é tão importante ir aos seminários. Y convenciones. E convenções. Para lograr la información. Para conseguir a informação. Que nos va a ayudar a cambiar. Que vai ajudar-nos a mudar e ser essa persona, e ser essa pessoa que pode lograr esse sonho, que pode conquistar esse sonho. Cada um de nós, cada um de nós, em minha opinião, na minha opinião, foi criado para triunfar. Foi criado para triunfar. O mesmo Deus que me hizo a mim te hizo a ti. O mesmo Deus que me fez a mim fez você. E ele não hace basura. E ele não faz lixo. Entiendes? Entende? Eu acredito que todas as pessoas, que todas as pessoas nascem com uma semente, nascem com uma semente de grandeza, de grandeza dentro deles, dentro deles. El problema es, o problema é que cada um de nós tiene que encontrar la semilla, que cada um de nós tem que encontrar a semente, cultivarla, cultivarla e lograr el sueño, e conseguir o sonho. Es en nuestras manos. É nas nossas mãos. Que tu quieres? Que você quer? Por que entraste a este negocio? Por que você entrou nesse negócio? ¿Te acuerdas? Você se lembra? ¿Querías una lavadora nueva? Você queria uma lavadora nova? ¿O era un coche nuevo? Ou era um carro novo? ¿O era una casa nueva? Ou uma casa nova? Era para ganar 500 dólares al mes más? Era para ganhar 500 dólares extras por mês? Ou era para a liberdade econômica? Ou era para a liberdade econômica?
¿Sabes una cosa? ¿Você sabe de uma coisa? Cualquier cosa que sea tu sueño, qualquer coisa que seja seu sonho, al momento que tú creas en tu sueño, no momento que você acredite no teu sonho, y empieces a trabajar para lograr tu sueño, e comece a trabalhar para conquistar teu sonho, te van a criticar, vão criticar você, te van a humillar, vão te humilhar, te van a perseguir, vão te perseguir. Sabes por quê? Sabem por quê? Porque el perdedor, porque o perdedor, el que no está dispuesto a trabajar, o que não está disposto a trabalhar, el que no tiene un sueño, o que não tem um sonho, es celoso de ti, tem ciúmes de você. Porque si tú logras tu sueño, porque se você consegue o seu sonho, lo vas a hacer a él lucir mal, vai fazer com que ele apareça mal. Y cada vez que yo veo, e cada vez que eu vejo, o leo algo de la historia del mundo, ou leio algo da história do mundo, todas as pessoas que han hecho algo importante, todas as pessoas que fizeram alguma coisa importante, que han hecho algo grande en la vida, que fizeram algo grande na vida, foram criticados, foram humilhados e perseguidos. Mira Walt Disney. Vejam Walt Disney. Ha creado una empresa que ha llevado alegría. Criou uma empresa que levou alegria a muitos niños, a muitas crianças, padres, pais y familias. E famílias. Pero cuando él empezó nadie creía en él. Mas quando ele começou ninguém acreditava nele. Tuvo que ir a más de 200 bancos. Teve que ir a mais de 200 bancos. Hasta que una persona le dio el dinero para empezar su empresa. Até que uma pessoa deu para ele o dinheiro para começar a sua empresa. E Walt Disney ha estado muerto por muchos años ya. Já morreu faz muitos anos. Pero su empresa, mas sua empresa vive. Es una empresa grande. É uma empresa grande. Multibilionária. El ejecutivo número uno. O executivo número um. En ingresos de Estados Unidos. Em ingressos nos Estados Unidos. Es el jefe de Disney. É o chefe de Disney. Gana más de 100 millones de dólares al año. Ganha mais de 100 milhões de dólares ao ano. El sueño de Walt Disney fue grande. O sonho do Walt Disney foi grande. El hombre físicamente murió. O homem fisicamente morreu. Pero su espíritu, mas seu espírito vive en el mundo hoy día por el sueño que tuvo. Vive no mundo hoje em dia pelo sonho que ele teve. Y ahora yo les pregunto. E agora eu pergunto para vocês. ¿Qué sueño tienes tú? Que sonho você tem? ¿Qué es el éxito para ti? Que é o sucesso para você? Sabes que para muchas personas el éxito es dinero, coches, casas, cosas materiales. Você sabe que para muitas pessoas o sucesso é carros, casas, coisas materiais. Y cuando logran ese tipo de éxito, e quando conseguem esse tipo de sucesso, se encuentran en un punto en la vida, se encontram num ponto da vida, cuando se sienten vacíos, quando se sentem vazios, sin razón por la cual vivir, sem razão pela qual viver. Yo les digo por qué. Eu digo a vocês por quê. Porque las cosas en la vida nunca te pueden hacer feliz. Porque as coisas na vida nunca te podem fazer feliz. Si tú no eres feliz, se você não é feliz, conducir un Mercedes-Benz, dirigindo um Mercedes-Benz, no te va a ser feliz. Não vai fazer feliz. Si tú no eres feliz, se você não é feliz, vivir en una mansión, viver numa mansão, no te va a ser feliz. Não vai fazer vocês feliz. ¿Por qué estamos tú y yo aquí? ¿Por qué nós estamos aquí, você e eu? ¿Por qué estamos en este mundo? ¿Lo has pensado alguna vez? ¿Por qué estamos nesse mundo? ¿Você já pensou isso alguma vez? O sea, ¿tú crees que estamos aquí nada más para vivir nuestra pequeñita vida? ¿Você acredita que estamos aqui nada mais que para viver nossa pequena vida? O sea, ¿tú crees que estamos aquí simplemente para tomar nuestra porción de vino?
Você acredita que estamos aqui nada mais que para beber o nosso copo de vinho? Comer nossa porção de la comida. Comer nossa porção de comida. Respirar o ar que nos pertence. Respirar o ar que nos pertence. E ponto. E ponto. Estamos aqui solamente para existir. Estamos aqui somente para existir. O que é o que é viver? Ou o que é viver? Eu les tenho um reto para vocês. Eu tenho um desafio para vocês. Eu não conheço o seu país tão bem como conheço a México. Eu não conheço o país de vocês tão bem como conheço o México. Pero yo he escuchado que hay muchas cosas que pasan aquí que pasan en México. Mas eu escutei que existem muitas coisas que acontecem aqui que acontecem no México. Y hasta hay cosas aquí que pasan que son hasta peores todavía. E existem coisas que acontecem aqui que são piores ainda mais. En México. No México. A las 4:30 de la mañana todos los días. Às 4:30 da manhã todos os dias. Vienen los camiones de basura. Vêm os caminhões de lixo. A recoger la basura de todos los hoteles y restaurantes. A recolher todo o lixo dos hotéis e restaurantes. Entonces se llevan esa basura. Então, na saída desse lixo. A un procesador de basura. Existe um processador de lixo. Y entonces esa basura son la piel del banana. Então esse lixo é a pele da banana. La leche que ya está vieja. O leite que já tá velho. Queso viejo. Queijo velho. Lo que dejaron los patrones del restaurante en el plato. O que deixaram os patrões do restaurante no prato. O sea, los huesos, la basura. Ou seja, os ossos, o lixo. Y llevan esa basura procesada. E chegam nesse lixo processado. Y hacen tacos de basura. E fazem tacos de lixo. Y se los dan de comer a los niños marginados de México. E dão a comer às crianças marginais do México. Yo no sé a ti. Eu não sei aqui. Pero eso a mí me da una sensación, vaya, de pena. Mas isso para mim me dá uma sensação de pena. De como vai este mundo. De como vai esse mundo. Eu sei que vocês aqui têm situações muito similares. Eu sei que vocês aqui têm situações muito similares. E eu não sei. Eu não sei. O que tu queres fazer? O que você quer fazer? Pero yo tengo tres hijas. Mas eu tenho três filhas. E a mim não me dá a gana. E a mim não me dá a vontade. Que elas cresçam em um mundo como este. Que elas cresçam num mundo como esse. Sem eu, por lo menos, tratar de fazer algo para cambiá-lo. Sem que eu faça, pelo menos, alguma coisa para mudá-lo. Em México, hace 2 semanas. No México, faz 2 semanas. Tuvimos uma convenção. Nós tivemos uma convenção. Habían creado como un estadio, un tipo de anfiteatro. Habían feito un estadio como un anfiteatro para un concierto de Madonna, para un show da Madonna y uno de Paul McCartney. Y un do Paul McCartney. El fin de semana entre Madonna y Paul McCartney. No fin de semana entre el show da Madonna y do Paul McCartney. Ocupamos ese estadio. Ocupamos esse estádio. O grupo de nosotros com mais de 50 mil pessoas. E o grupo da gente tinha mais de 50 mil pessoas. Espérense. Um momento. E esse fim de semana tuvimos aí. E esse fim de semana a gente teve aí. A 2 pessoas, um que é um cura católico. 2 pessoas que um deles é um padre católico. Y una señora que era ejecutiva. Y una señora que era executiva. Que por alguna razón. Que por alguna razón. Han tomado la misión en sus vidas. Tomaron la misión en sus vidas. De ayudar a los niños marginados. De ayudar a las crianças marginais. Entonces ellos van por las calles recogiendo niños que no tienen padres. Entonces ellos van pelas ruas. Recolhendo as crianças que não têm pais. Les dan de comer. Dão a eles o que comer. Pero no solamente de comer. Mas não somente o de comer. También de vestir.
também de vestir. Pero no solamente eso. Mas não somente isso. Los crían. Los criam a eles. Los mandan a la escuela. Mandam eles para a escola. Crean un resultado bueno. Criam um resultado bom. Crean adultos responsables en este mundo. Criam adultos responsáveis nesse mundo. Y la semana hace dos semanas. E então faz duas semanas. A esas dos obras le dimos ahí en México 140 mil dólares en la convención. Demos nessas duas obras 140 mil dólares dessa convenção. Sí podemos hacer una diferencia en este mundo. Sim, a gente pode fazer uma diferença. Si ustedes se comprometen, sí podemos hacer una diferencia en este mundo. Se vocês se comprometem, sim podemos fazer uma diferença nesse mundo. Pero la decisión es tuya. Mas a decisão é sua. Yo antes decía, ¿qué yo puedo hacer? Soy solamente una persona. Eu antes falava, que o que eu posso fazer? Eu sou somente uma pessoa. Pero hoy soy una persona. Mas hoje eu sou uma pessoa que tem 21 diamantes em sua organização, que tem 21 diamantes na sua organização. Um momento. Que tiene cientos de esmeraldas en la organización y miles de perlas en la organización. Que tem centenas de esmeraldas na organização e milhares de pérolas na organização. Y sí estamos haciendo una diferencia en el mundo. E sim, estamos fazendo uma diferença no mundo. Y si ustedes quieren unirse con nosotros, e se vocês querem reunir-se a nós, nosotros estamos cambiando a México. Nós estamos mudando o México. Y España, España, y Estados Unidos, y Estados Unidos. Y si ustedes quieren, y si vocês querem, podemos cambiar a Brasil también. Podemos mudar Brasil também. Déjame decirles una cosa, por favor. Me deixem falar uma coisa, por favor. Yo quiero que se acuerden de esto siempre. Eu quero que vocês se lembrem disso sempre. Cada um de ustedes foi criado para triunfar. Cada um de vocês foi criado para triunfar. São triunfadores. Vocês são triunfadores. São ganadores. São ganhadores. São diamantes. São diamantes. São triunfadores. São lutadores. São diamantes. São diamantes. Díganlo, yo soy diamante. Digam, eu sou diamante. Yo soy diamante. Eu sou diamante. Yo soy diamante. Eu sou diamante. Nos vemos en las playas del mundo. Los quiero muchísimo. Este é o final do programa. A aquisição deste material é opcional.